bom dia. Estamos começando mais um programa Caminhos de Sucesso e hoje nós estamos trazendo o pessoal que já é sucesso, vai fazer muito mais e quando estrearem a peça deles em São Paulo, então vocês vão ouvir falar muito e muito, muito desse grupo. Eu estou trazendo uma amiga, uma companheira de muito tempo, minha professora de teatro, Alexia Annes, que é também proprietária da Tatum Produções, certo? Isso mesmo. Foco na Alexia. Viram que grupo bonito? Olha que grupo simpático. Gente, começar amanhã com um grupo tão bonito como esse, fantástico. Só comigo mesmo, né? Só aqui no Caminho de Sucesso. A Alexia está trazendo o grupo do elenco da peça Sucata, um musical que, sou seguro, vocês vão adorar. E vamos direto ao grano já. Alexia, quem está com você? Bom dia, Porcino. É um prazer estar aqui no seu programa. E aqui comigo está minha sócia, Júlia Costa. Vai apresentar o elenco para vocês. Bom dia. Bom dia, Júlia. Bom dia. Estamos aqui com a Milena Martinez, que faz a personagem de Suzana. A Karina Valle, que faz a personagem Tânia. E o Rafael Braga, que faz o Lucas. Ok. Eu gostaria de cada um de vocês, porque depois eu vou conversar um pouquinho sobre a história da Alex, a história da Júlia, mas um pouquinho da história de cada um de vocês. Vamos começar pelo único homem que temos no espetáculo, no grupo aqui agora, né? Querido, quem é você, idade, time de coração, o que você já fez na vida, como é que você achou o teatro como profissão? Conta um pouquinho da tua história. Então, na verdade, eu não fui atrás do teatro, na verdade. Eu acho que eu nasci para fazer isso. Eu tenho 28 anos, sou de Porto Alegre. Boa ideia, vou perguntar a idade de todas elas, hein? Elas não vão mentir. Eu tenho certeza que elas não vão mentir. 28 anos. Sou de Porto Alegre, comecei a fazer, na verdade, eu comecei cantando. Fiz grupo vocal, coral e tal, mas eu achava que, não sei, que não era esse o caminho. Comecei a fazer teatro amador, depois fui me profissionalizando. Me formei em Porto Alegre. Depois, quando eu vi que Porto Alegre era pequeno demais para mim, eu vim para São Paulo. Estou aqui há quase 10 anos. Fiz escola de Wolf Maia e tal. Daí comecei a trabalhar com teatro musical. Fui dirigido pelo Wolf em alguns musicais e tal. E daí conheci justamente a Alexia. Desde então a gente não se separou mais. Ah, que beleza, bacana. Você é a Suzana. A Suzana é a personagem. Isso, Suzana é a personagem, eu sou a Milena Martinez. Olha a voz dessa moça, gente. Eu sou a Milena Martinez, eu tenho 21 anos. E eu me formei em teatro com 13. Eu comecei bem novinha, eu entrei no estúdio Beto Silveira com 10 anos. Aí eu fiz 3 anos de curso profissionalizante e me formei. E desde então é a única coisa que eu faço. Eu não prestei faculdade, eu não faço faculdade, não trabalho com outra coisa, somente atuando. E é desde pequenininha também. Quando eu era pequena, a minha mãe sempre perguntava, o que você vai querer ser quando crescer? E toda criança costuma falar, professora, manicure, coisa que vem da mãe. E eu com 3 aninhos eu falo que eu ia ser artista. Então isso veio desde pequena e por eu gostar muito, minha mãe desde pequena me colocou na área e é a única coisa que eu falo que eu sei fazer. É bacana porque é teve um apoio, né? Porque sim. Eu na época, quando eu era jovem, faz tempo. Deus, quanto tempo! Eu falo isso, o pessoal pensa, né? 1970 e tal, eu tô falando de 1950, 60. Mas eu falei um dia para minha mãe e meu pai, eu falei, eu quero ser artista. Eles me deixaram, já me mandaram estudar. Falaram, não, você não vai ser artista, não, que artista é o cara que mexe com revolta, com crime, com isso, com aquilo, velho. Era uma ideia totalmente errada. Sim. Não ia conseguir, né? Não sou artista, sou apresentador de televisão, pelo que deu. E você? Meu nome é Karina Valle, eu tenho 24 anos. Desde pequena, sempre gostei muito de teatro, de cantar. Comecei cedo também, com 12 anos. Comecei a estudar, sou de São Caetano do Sul, perto aqui de São Paulo. Bem pertinho. Bem pertinho. Só que eu tinha muito apoio dos meus pais na época, né? Porque os dois trabalhavam com banco, era uma coisa mais rígida. Então, eu comecei a fazer a faculdade de letras, que também estava próximo. Então, fui para a Alemanha para estudar lá. Você morou na Alemanha? Morei na Alemanha. Em que cidade você morou na Alemanha? Eu morei numa cidade bem pequena chamada Waldshut. Fica bem ao sul. Fala alemão? Falo. Guten Tag. Guten Tag. Eu morei na Alemanha durante 3 anos em Hannover. Ah,
que legal. Minha filha também morou lá comigo, falava irmão perfeito. A única coisa que eu sei falar era Guten Tag, Guten Morgen, e acabou, para por aí. É alguma coisa. Dankeschön também. Dankeschön. Bom, depois dessa aula de alemão para vocês. Eu morei lá e eu comecei a cursar um curso de teatro na Universidade de Zurique, que era próximo de onde eu morava. E aí eu pensei, bom, preciso voltar para a carreira, porque é o que eu realmente gosto. Então voltei para o Brasil, me formei no curso técnico e comecei a trabalhar, comecei a ir mais para a área de musical. E aí eu fui para Nova York para estudar lá. Estudei um pouquinho de teatro musical e voltei para o Brasil de novo para então, tentar. Quando a gente fala de sucata, quando a gente fala de reciclagem, nós dois sabemos muito bem o que significa viver num país ou em países que se preocupam com isso. Nós vamos voltar a falar sobre isso durante o programa. Julinha, oi. Conta pra gente quem é você. Bom, eu tenho 31 anos. Eu comecei a trabalhar... Alexa, você viu que ninguém mentiu a idade, certo, Alexa? Tá bom. Eu comecei a trabalhar como pequena também. Com 8 anos eu comecei a fazer publicidade. Eu tenho uma irmã que é mais velha do que eu, que fazia, ela era modelo de passarela. Então ela falava pra minha mãe, leva ela fazer, leva ela numa agência. Ela é tão bonitinha, tão não sei o quê, e falava assim. Aí minha mãe me levou. E eu comecei a gostar disso. Então eu comecei a fazer e aquelas coisas de criança, de tipo, eu fazia porque eu gostava, não porque eu era obrigada, porque hoje eu vejo muito isso nos testes. Mãe que obriga o filho a fazer o teste se quer ganhar um brinquedo. E além disso, obriga a fazer regime também. E entra uma anorexia no meio. É. Então eu já ouvi mãe falando coisas absurdas pra criança em teste. Então eu comecei a fazer, eu gostava, eu me divertia. E fiz durante 10 anos. Com 18 anos eu falei, e agora? Pra onde eu vou? Eu vou continuar? Eu quero ser atriz? Eu não quero? O que, que eu vou fazer? Eu parei. Fui fazer faculdade de administração. Mudei totalmente. É bem de o vida. Teu perfil, né? É bem o seu perfil. Bem o meu perfil. Mudei totalmente a vida. Fui fazer faculdade, fui trabalhar em empresa. Primeiro dia eu falei, não é isso que eu quero. Mas eu trabalhei, terminei a minha faculdade. Fiquei 7 anos, nesse meio tempo tudo aconteceu na vida também, casei, tive uma filha e quando minha filha nasceu eu falei assim, é o momento de parar de trabalhar, aproveitar, cuidar da minha filha e voltar a retomar minha carreira de atriz, que era o que eu gostava de fazer mesmo. Eu já tinha feito curso de teatro, já tinha me formado, aí eu fui também, fiz Wolf Maia, foi quando eu conheci a Alexia. E dentro do curso que eu descobri tudo que eu, enfim, tudo que eu gostava realmente de fazer, que era estar no palco, que era atuar. Esse universo também da parte de câmera, de estúdio, que era o que eu gostava muito. Então, aí surgiu a nossa amizade e a parceria para iniciar a Batom Produções. Então, Alex, e agora você. Sim. Conta um pouquinho da sua breve história. A gente sabe que a Alexia tem só 23 anos de idade. Então, por cima, eu comecei bem novinha também. Desde criança eu já ficava na frente do espelho cantando. E eu sempre gostei muito de criança. E brincava de ser apresentadora, imitava Xuxa, era toda aquela coisa. E daí... Aí a gente já pega a idade. Com 16 anos, comecei a fazer teatro, fiz 5 anos de oficinas culturais do estado de São Paulo, me formei por tempo de palco e com 18 anos tive um convite para viajar o Brasil inteiro com uma companhia de teatro infantil. Então você imagina aquela menina da periferia que nunca entrou num avião ter um convite desses. Então, conclusão, aproveitei bastante a vida, viajei bastante e me apaixonei pelo universo do teatro infantil. E pra mim era isso, era teatro, sempre foi teatro. Agora, além de teatro, você faz cinema também? Sim, né? E daí... Com um projeto agora bacana, com um colega nosso em comum, que é o Dimas. Exatamente. Quando eu voltei pra São Paulo, comecei a fazer a escola de atores Wolf Maia, também me apaixonei pela publicidade, como a Júlia, pela televisão, e comecei a fazer alguns trabalhos de cinema. Participei do longa-metragem Jean Charles, fiz uma jornalista, e depois eu fiz alguns curtas, e ano passado gravei um longa chamado Invasão,
que vai lançar esse ano. E também participei do filme documentário Rosina Pagan, The History of Our Radio Sync, que é um trabalho maravilhoso. Interpretei a Elvira Pagan, e com direção do Dimas Oliveira Júnior, que é um grande diretor e amigo pessoal. É um amigo, eu falo que ele é meu guru, quando eu estou em depressão eu ligo para ele. E é muito bacana, o cara é muito astral, levanta a gente, é uma cabeça fantástica. Quem não conhece o Dimas tem que conhecer. E quem não conhece a obra dele, então, não sabe o que está perdendo. Né? Um documentarista de primeira, um diretor de primeira. Mas vamos falar da sucata? Sim, e dando continuidade com a convivência com o Dimas, eu apresentei o projeto para ele e na época no elenco estávamos eu, a Júlia e o Rafa. E as outras pessoas não continuam, e o Dimas abraçou a direção, mesmo depois de tantos anos longe do teatro. Muito bacana. E ele falou, não, vamos estrear no Festival de Curitiba. Então, juntamente com o músico Dan Rica, que é um arranjador maravilhoso, a gente ia todo dia à noite para a casa dele e desenvolvemos todas as músicas, os arranjos do espetáculo, e começamos a ensaiar e chegamos até o festival. Beleza. Olha, a sucata, nome bacana, nome legal, nome que remete a gente a reflexões, né? E por que o nome sucata? Primeiro, podia ser reciclagem, podia ser lixo reciclável, podia ser isso, aquilo. Primeiro, por que o nome sucata? Segundo, como foi o trabalho de pesquisa para poder chegar nesse musical? Então, por cima. O nome sucata, ele surgiu justamente do nome das três atendentes, das três personagens do espetáculo. Suzana, Catarina e Tânia. E juntando esses nomes, dá o significado de sucata, né? Que envolve tudo que a gente chama de lixo, ele tem essa conotação também. Até onde foi a profundidade da pesquisa de vocês, quando vocês falam de lixo? A pesquisa não para. É o que eu digo, esse é um texto que ele vai sempre se atualizando, porque as próprias pesquisas sobre reciclagens, elas não são exatas, porque nós não temos dados do tempo de decomposição. Então, quando se fala em vidro, milhares de anos, a gente ainda não chegou nessa pesquisa. Então, o resultado de decomposição, de reaproveitamento, ele é mutável, ele não para, é o tempo inteiro, e no Brasil é preocupante. É um trabalho, esse musical, voltado para o público juvenil, infanto-juvenil, corporativo. Qual é o foco de vocês nesse trabalho? O nosso foco é o público infanto-juvenil, que ainda é um público muito carente, né, Júlia? Porque hoje no Brasil a gente fala em teatro infantil e teatro adulto. Então o público infanto-juvenil fica perdido, não tem o que procurar, não tem aonde se encontrar. Então isso a gente até sentiu dificuldade no Festival de Curitiba, porque na descrição das peças, eles não tinham onde colocar a nossa peça. Então primeiro eles colocaram em música. Vocês concorriam só com vocês. Não tinha classificação. É uma peça, é um teatro musical, então infanto-juvenil, então piorava um pouquinho mais. Então eles colocaram em música, mas a gente falou assim, nós não somos uma banda, não é um show. Eu gosto de quebrar a estrutura que a gente combina no programa logo de cara, né? Sim. Nós tínhamos combinado algumas músicas, dar uma palhinha no segundo bloco. Mas vamos jogar logo de cara agora. Sim. A música da abertura do espetáculo. Qual que é? Quem começa, como vai? A nossa amiga da Alemanha. A nossa amiga da Alemanha. A primeira música chama Daí Eu Quero Mais. E ela mostra a vontade da personagem de mudar o mundo que ela vive. Que é a sua personagem. Que é a minha personagem, a Tânia. A Tânia. Você é a Tânia da sucata. Isso. Você é a Su, da sucata. Tá. Você é o Tá. A Cá tá em casa, tá legal. Oi, Cá. Vamos lá. Dá uma palhinha pra vocês, então. Eu quero mais. Olho em volta, poderia aceitar. Eu quero crer que um dia
mais, daqui a pouco são sambinha também, tá, e tudo mais. Conta um pouquinho sobre a harmonia entre a cidade, desculpa, a cidade e a sociedade, tá certo? A harmonia entre cidade e sociedade. Nós vimos isso onde nós moramos. É possível ver isso daqui em São Paulo, no Brasil? Momento de reflexão, olhar dela. Momento de reflexão, porque assim, é possível. Mas, como a gente diz no espetáculo, eu adoro abordar questões políticas. Então, eu acredito que o brasileiro tem o péssimo hábito de culpar o governo por tudo. Então, a atitude do cidadão fica na gaveta. Então, as pessoas falam, ah, não, porque a prefeitura não faz nada. Porque o governo não faz nada. Se eles fazem ou não fazem, é uma outra questão. Mas você faz. Então, assim, eu gostei muito até dessa campanha atual do governador sobre a violência, de contar até 10. Eu acho que isso também faz parte da reciclagem. Porque a reciclagem não é apenas cuidar do lixo. O lixo da gente também é a nossa educação. Também é como você trata o próximo, como você trata o seu colega, como você dirige, como as meninas do elenco estavam contando, a própria atriz que faz a Catarina, ela disse pra gente que ela estava no ônibus e viu uma pessoa jogando um pacote de McDonald's pela janela do ônibus. Então, quer dizer, essa pessoa não pensa que isso pode acertar alguém na rua, ela não pensa numa enchente. Então, isso também faz parte da reciclagem. Você, não sei se você reparou, semana passada saiu uma matéria no jornal online da Globo, globo.com, onde os veleiros, os corredores que estavam treinando na Lagoa Rodrigo de Freitas, fizeram uma coleta, uma pequena coleta do lixo que estava na lagoa. Foram 10 viagens com os veleiros, saíram quase 1,5 toneladas de lixo, saiu sofá, saiu pneu, saiu armário, saiu tudo que vocês possam imaginar. Na hora que eu vi aquela fotografia, eu falei, meu Deus do céu, o que é isso? Né? Quando eu morei na Alemanha, você queria se desfazer de um móvel, você deve lembrar disso daí. Você quer se desfazer de um móvel, você tem a empresa certa para ligar, tem que dizer o que você vai levar, qual é o tamanho, qual é a metragem cúbica, eles mandam o caminhão e você ainda tem que pagar para o caminhão retirar. Põe na rua para saber, é mais barato pagar o caminhão para retirar do que você colocar na rua para o pessoal, para alguém pegar e levar para casa. Aqui a gente, outro dia mesmo, passou na rua e tinha madeira, um monte de coisa. A gente falou assim, a gente precisava de uma coisa parecida com aquela. Vamos pegar na rua, porque as pessoas jogam na rua. As pessoas jogam fora, tá tudo na rua e aqui não acontece nada. Exatamente, montar o cenário de vocês acho que foi a coisa mais simples do mundo. Vocês não tem que passar na rua e ir coletando o que está lá. Está à disposição, o pessoal está vendo. E uma coisa que as pessoas não têm informação, que eu também vi num dos jornais da Globo, é que cada pessoa pode ligar para a prefeitura e pedir para que recolham o lixo até 60 quilos. E além disso, acima dessa metragem você liga para eles retirarem. Abaixo disso, você pode colocar o caminhão do lixo, ele pode levar até 60 quilos de lixo ensacado. Mas o problema é você colocar no caminhão do lixo até 60 quilos, porque ele passa. Ele passa. Sim. Você não tem tempo de conversar com ele, de negociar, de dizer o que você tem e o que você não tem. Ou muitas vezes, esse pessoal que faz a coleta, eu não estou falando mal deles, não. Eles têm um trabalho, a cidade é muito grande, a quantidade de caminhões é muito pequena, e esse pessoal faz um exercício físico fantástico embaixo de chuva, sol, o que seja. Eles estão correndo, estão recolhendo, estão organizando todo o material. Quer dizer, é difícil. Agora, não é difícil programar. Se você consegue programar, se você tem um telefone que você pode chamar, você pode dizer que você tem isso para ser retirado, eles podem passar por lá e retirar. A Alemanha é assim, né? É assim. E se você vai jogar o lixo comum, você tem que pagar pelo saquinho. Exatamente. Então as pessoas preferem realmente reciclar. E você falou uma coisa certa. O lixo nesses países, se você quer jogar o resto de comida, se você quer jogar plástico, se você quer jogar metal, cada um tem uma cor diferente.
A composição do saquinho que você tem que colocar dentro, ele é diferente também, porque um tem que ser biodegradável, o outro tem que ser isso, o outro tem que ser aquilo. E se você pega, e tem as cestas de lixo diferentes, com dias diferentes de coleta. Se você colocar o lixo orgânico, por exemplo, na rua, que não seja o dia da coleta e próximo ao horário que essa coleta passa, você é multado. E a multa é alta. E a multa é alta, e eles não levam. Para vocês terem uma ideia, no começo do ano, e isso também é reciclagem, no começo do ano, na Alemanha, você paga uma taxa para o consumo da tubulação de desecho, como é que fala em português? Envio de água servida. E eles medem o quanto que você elimina de água servida na tua casa. No final do ano você paga o excesso ou eles te retornam dinheiro em crédito para o próximo ano. Sabe quando nós vamos chegar a ter isso aqui? Hein? Sabe quando a gente vai chegar a ter isso aqui? Olha, nós vamos fazer um pequeno... Não parece, mas já se passou o primeiro bloco. Nós vamos fazer um pequeno intervalo, a gente volta já já com mais música. A gente volta já já conhecendo mais um pouquinho sobre a peça Sucata, um musical bacana que vocês vão amar. Até já! You're